Oi pessoal, tudo bem? Estamos de volta com mais um vídeo aqui da parte de metrologia, nesse caso especificamente a parte de micrômetro externo, né, com aproximação milesimal, né, nesse caso aí 1 milésimo de milímetro, né. Para fazer esse tipo de leitura é bem simples, né, muito parecido com o micrômetro centesimal, né, no caso com resolução de 1 centésimo de milímetro. É, a lógica é bem parecida, só que nesse caso ele é milesimal. Né? Então, a menor medida que ele consegue te dar com precisão seria 1 milésimo, né? E com espaçamento de 1 milésimo, que seria, no caso, a sensibilidade. Bom, então, nesse caso aqui, o primeiro passo é verificar, né, o que o tambor ultrapassou, né, levando em consideração aqui esse deslocamento na longitudinal, né? Na longitudinal, que foi que ele já ultrapassou. Aqui ele já passou 35 milímetros, 35,5. Né? Então ele está ali entre 35,5 e 36, né? No caso ele não chega a 36, né? Fica ali no máximo a 35,999. Mas aí no caso ele já passou 35,5, vou deixar aqui já anotado para a gente somar, né? Então aí 35,5 faz parte da resposta, a gente agora só precisa somar. Agora a gente vai verificar o alinhamento, né? Tomando como base aqui a horizontal, né? Observa que ele já passou aqui. A gente tem que tomar sempre como base o seguinte: toda vez que ele passa do meio, né, esses valores aqui eles representam, exemplo aqui, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61. Então, no caso aqui, ele já passou de 61, né? Então, aí a gente já tem 61 centésimos, né, ali do processo, né? Só que aí, no caso, seria o seguinte: 35,5 mais o 11, né, que daria o 61. Então, eu vou colocar aqui 35,5 mais 0,11, né, mais 0,11, né? Lembrando que o 11 é porque ele ultrapassou aqui o 11 e está ali antes do 12. Aí, agora, por último, eu vou na parte milésimal. É só verificar o que ele está alinhado, né? Nesse caso aqui, é o 6 milésimos, né? Então, seria a última informação aqui, a gente teria mais 0,006, né, aí para compor a nossa leitura, né? Então aqui a gente vai ter 35, 6,16, né, seria a leitura desse micrômetro. Então verifico que ele passou, o que o tambor passou, né, ali na relação vertical, depois verifico o horizontal e por último a coincidência milesimal, né? Então fazendo a soma aí de 35,5 mais 0,11 mais 6 milésimos de milímetro, a gente vai chegar aí a 35,616, que aqui a leitura correta é 35 milímetros, 616 milésimos de milímetro, tá bom? Então é isso, não deixe de se inscrever no canal, todos os dias vídeos novos, valeu!